Mami, chegou quem faltava. Dá até ânimo voltar pra casa. Tem comida pronta e ela me esperando no colchão. Agora sim eu dei uma sossegada, tranquilão de bebida e balada. Prefiro brincar com nossos filhos e te dão atenção. Cê vai ver que eu me tornei mais responsa, que de tanto toma bronca. Não vou mais chegar tarde do jogo domingão. Quer saber?